Meu nome é Favela. Agora é sério. Estamos aqui com o secretário de obra, o senhor Marcos, que acabou de ver o vídeo aí de uma denúncia de um funcionário da obra da creche. Senhor Marcos. Como é que eu explico para você? É uma denúncia grave. Nós fizemos o primeiro levantamento, você sabe muito bem disso. Fomos lá, retiramos a madeira que tinha sido colocada, usada, né? Certo. Então agora com essa denúncia de um funcionário da empreiteira, a prefeitura agora tem que chamar a empreiteira e saber dela o que ela tem para falar sobre essa denúncia. Você está entendendo? É um funcionário de lá, responde para essa empreiteira, e a empreiteira vai ter que explicar para a gente o que está acontecendo. O senhor vai averiguar a situação? Vai averiguar, porque eu tenho conhecimento da madeira, foi dada até a nota fiscal, apresentou a nota fiscal, então estava tranquilo. Agora o funcionário falar que colocou madeira, aí nós vamos ter que falar com a empreiteira para ver o que está acontecendo, né, Gustavo? O senhor pretende ir ao local com a engenheira da prefeitura, averiguar essa situação? Vamos chamar a empreiteira, vamos fazer um comentário sobre o que foi dito por um funcionário e que ele agora prove ao contrário. Mostre pra gente, olha, que isso aqui não é, isso aqui não é, isso aqui não é. E se é, a gente vai tirar de novo lá de cima e colocar a madeira correta. O jornal aqui, o jornal Agora é Sério, tá aqui à disposição pra... Obrigado, Gutão, obrigado ao teu povo, você que assiste a gente. Obrigado. Aqui com o trabalhador, qual é o seu nome? José Roberto. José Roberto, que trabalha aqui na empresa Consoab, na construção da creche. Isso. José Roberto, o que que tá acontecendo aí? Acontecendo que a madeira é velha, foi feito, mandaram derrubar tudo, derrubemos, e continuaram fazendo tudo de novo e pegaram pintado de verniz. E tá tudo lá em cima. Quer dizer que a madeira que subiu para a construção é madeira velha? Madeira velha. Só deram tapa com verniz? Deram tapa com verniz e colocaram de novo, porque eu derrubei tudo. Eu derrubei, colocaram tudo lá para cima, pintaram ela e colocaram lá de volta. Não foi madeira nova, não, que está na construção? Não foi. É madeira velha? Madeira velha. O senhor confirma? Correto. E o salário? Assim, o salário está moiado.